11 horas 36 minutos agora e olha gente os casos de chikungunha triplicaram este ano no estado de São Paulo na região Santópolis do Aguapeí é o município com o maior número de pessoas que tiveram a doença a chikungunya é transmitida pelo mesmo mosquito que a dengue e tem sintomas parecidos mas as sequelas podem durar bem mais tempo a Cibele teve chikungunya em março inicialmente achou que pudesse ser dengue muita dor de cabeça Aí no próximo dia eu não conseguia levantar, dor no corpo inteiro. Fiz três vezes o exame de dengue, porque a princípio a gente achou que era dengue, né? Porque meu corpo também pipocou, né? Mas os três exames deu negativo. Aí depois a gente fez o de chikungunya. Nós fizemos em dois laboratórios, né? É, a prefeitura daqui fez em dois laboratórios e os dois deram positivo. Cinco meses após ser contraída a doença, ela ainda não está 100% recuperada. As dores nas articulações ainda incomodam. As dores persistiram e até aumentaram, ficaram mais intensas. Porque no início eu não, tive, não tinha dor articular, eu tinha dor no corpo. Mas depois começou as dores no pé, no joelho, na dobra do cotovelo, nas mãos, no punho, né? Perdi é, um pouco do, da coordenação motora. A chikungunya é transmitida pelo mosquito Aedes aegypti, o mesmo que provoca a dengue. Os sintomas são parecidos. A pessoa pode ter dor de cabeça, nos olhos, mas as dores nas articulações costumam ser mais fortes e podem persistir por alguns meses ou até anos. A chikungunya, apesar dos sintomas serem parecidos, ela tem uma característica importante, que é a poliartralgia, especialmente em mãos, punhos, pé e tornozelo, que é uma dor muito intensa que fazia com que os pacientes aparecessem em consulta é, praticamente... É, com esses sintomas. Se questionava febre, tive febre, mas esses eram sintomas mais preponderantes. A quantidade de pessoas que contra o Chikungun aumentou muito em todo o estado de São Paulo. Apenas no primeiro semestre desse ano foram quase 2 mil casos, contra 624 de todo o ano passado, um aumento de mais de 200%. Santópolis do Aguapeí, com cerca de 4 mil habitantes, é a cidade da região noroeste com o maior número de casos positivos. Foram 78 entre janeiro e junho deste ano. No ano passado inteiro, não teve nenhum registro. O município aparece em terceiro lugar no ranking estadual da doença, atrás apenas de Barretos, que registrou 1.003 casos de chikungunya, e São Paulo, capital, com 167 casos. Provavelmente o vírus ele veio de algum lugar, né? a gente está à beira de uma rodovia. É, quando identificamos o primeiro caso, devido até a atenção aos sintomas, é, a equipe estava muito coesa. Segundo a secretária de saúde de Santópolis do Aguapi, a cidade está no topo da lista porque foi feito um trabalho importante para diagnosticar e notificar casos da doença. Nós temos uma equipe ativa, é... Atenta à questão dos sinais, preparada. Então, na, a qualquer, como nós nunca tivemos um caso de chikungunya no estado de São Paulo, a gente teve no caso de Santópolis zero. É, no primeiro sintoma, né, similar que teve o médico, ele teve ali a expertise, a equipe teve né, a expertise de fazer a, a notificação, de solicitar os exames para poder fechar o diagnóstico. Com o período mais seco do ano, os casos praticamente zeraram na cidade. Mas os cuidados para eliminar os criadouros do mosquito continuam nos quatro cantos da cidade. Na casa do seu Valmir estava tudo certo. Como que aqui na casa do senhor procura manter como? É sempre limpo, né? Porque no máximo que a gente puder fazer, a gente faz. Por mais que a dengue ela tem uma responsabilidade da saúde, ela também tem ali um movimento que ele é municipal, ele é intersetorial, né? todos os setores eles são importantes e fundamentais para poder evitar o criadouro. O mais importante é o morador, né? Que ele ali é o dono do seu território. Então, se ele não puder fazer, se ele não conseguir, né? Não tivesse esse bom senso, essa consciência de manter o seu quintal limpo, de evitar o acúmulo de água, os potinhos, quer ter a plantinha, mas ter assim, né? De uma forma Cuidadosa para não ter o Criadouro, não tem sentido. Então a gente não consegue ter ações, fazer parceria com a igreja, fazer né, N situações, N ações, se a população não for né, ativa também.